Essa história aconteceu no coração do Brasil, às margens de um grande rio, um rio de riquezas. Tem gente que não acredita e diz que é pura imaginação. Mas quem me contou essa história me garantiu que é verdade e disse: juro que vi.
Ninguém sabe dizer o que aconteceu com eles. Tem gente que acredita que viveram felizes para sempre. O dono do garimpo? Dizem que está lá até hoje. Bom, isso eu não sei. Mas quem conta essa história garante que é verdade e diz: juro que vi.